Amigos da CFW, vamos agora a entrevista exclusiva com ele. Ele que agora voltou a ser o campeão de honra, Ascrack. Ascrack, prazer falar com você. Imagina. Como que você está agora depois dessa volta sua para o lado do bem? Olha, cara, falar a verdade, não era eu que estava ali, entendeu? Todo mundo sabe que nesse episódio que vai vir agora eu vou ter que me afastar, porque eu vou ter que retirar aquilo que está dentro da minha cabeça ainda. Não foi uma coisa humana que aconteceu. Eu não esperava uma disputa justa pelo cinturão, uma porrada aqui e tudo mais. Isso não aconteceu. Ele me controlou, fez eu voltar contra meus amigos, contra o que eu lutava. E agora eu tô de volta e eu vou acabar com ele. Então, o que você espera agora dessa sua volta após... você vai ficar um tempo de fora, a gente vai ficar um tempo sem ver você dentro do ringue. E quando você voltar, o que, que a gente pode esperar? Bom, eu vou tirar isso da minha cabeça. E o que vocês podem esperar agora é um cara que procura vingança. Vingança contra a ditadura Raider. Vingança contra ele próprio. Entendeu? O que ele fez, o que era eu ali, é uma pessoa que está dentro de mim. Que ela não pode sair. E acabou saindo. E de agora em diante, a revolução, a guerra, a tirar ele do poder, para começar. E o cabeça disso sou eu. Você tem algum arrependimento nesse período? Sim. Eu não acredito que eu lutei tantas vezes contra o Bob Ramirez, que é um amigo meu, que nós fundamos a Bandia 8, com as Blaze. E eu ver, quando eu vi eu batendo nele, essas coisas me bateu uma tristeza. Mas, como eu disse, eu estou de volta. Quer saber se vocês vão ser diferentes. A Bandia 8 volta também? A Bandia 8 volta, sim, eu quero muito. Só que primeiro, a gente tem que lutar pela nossa liberdade aqui dentro. Nós não temos mais liberdade. O Bob Ramirez não tem. Até o Asblaze, tendo um pouco de poder que ele tem, é difícil. Contra a ditadura Raider é muito difícil. E eu vou ter que ter a responsabilidade de lutar e tirar ele daqui. Nem que custe minha carreira, minha vida, meus sonhos, eu vou fazer isso. Então, a última coisa, eu vou olhar naquela câmera e falar o seu recado pro Ryder. That Ryder, o que você fez vai ter volta. Todos estão vendo que você está caindo aos poucos. E durante a semana, eu vou te caçar aonde você estiver. E eu juro, você vai perder. Tudo o que você fez, você vai pagar. Senão eu não me chamo Ascrack. Obrigado, Ascrack. E você continue aqui na CFW. Hey kid, do I have your attention? I know the way you've been living. Life's so reckless, tragedy endless. Welcome to the family. I'm trying to help you with the things that can't be justified. I need to warn you that there is no way to rationalize. So have you figured it out now? So have you figured it out? You can't win this fight. Tá tenebroso, hein? Mano, olha a cara desse juiz trouxa, velho. Ok, a gente vai fazer agora? Vamos vaiar esse palhaço. Não, vaiar uma placa de palhaço sem graça. Graça do rei! Graça do rei!
Isso! Opa! Opa! Aí, ó! Aí, ó! O Caio tomou um desses aí, hein? Beleza, ó! Acorde! O Caio tomou um desses, hein? Vai! Tá bom, tá bom.
assim, você passa o rolo, assim. Ai, velho. Acabou, velho. Manda outro pra queijo, por favor. Pra queijo? Outra coisa, ó. Não, velho, acabou. Ai, vem! Meu Deus! Ah, palhaço sem graça! Oh!
frente, você trouxa, hein? Trouxa. Vem aqui, ó. Você pode não sair. Olá, galera. Caiu no sapo da tesoura. Aranha!
Bufa não. Bom, meus amigos, infelizmente, algum tempo atrás... Uma semana atrás. Eu acabei cometendo eu, machuquei meu braço, me afastou do último evento. Bob também. Eu me senti muito mal. Foda-se. Igualmente ao Bob, que me senti muito mal. Mas eu queria estar presente nesse evento que passou. Vou mostrar uma certa linha aí, cuja eu vou mencionar. E digamos que ele só tem isso, né? Mas gostaria muito de mostrar ele nesse evento que passou, porque eu sou capaz. E... Opa! Machucado, quer dar um gesto do Corinthians. Vai, Eita! Seu moça! Ô Satanás! Você tá não tem mais paciência! Satanás! E vai me enfrentar numa luta! Agora aqui, agora! Ô louco! Se o médico não tivesse me afastado, eu acabaria com você agora com o braço só. Peço que você me deixe em paz, mas você ainda terá sua luta comigo. Você te dá. Você tá feito da brincadeira? Porra! Olha o braço, maluco! Olha o braço do mano! Olha como assim que é braço, você me enxergou?
Vixe Maria. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai! Ó,
tatame, ó, tatame. Ai, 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 ai. Atua no cu. Mano. E anotar a pata do caminhão. Não tem nada, não tem nada. Canta aí, juiz. Atasca. Ataca na hora. Capitão!
hein, juiz? Ah, se fuder, pra lá, mano. Vai, Blazer! Vai, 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 bate no juiz. Vai, baixa o corpo, vai, vai! Maria. Opa! Vem, trouxa! Opa! Opa! Acabou! Vai acabar, velho! Olha o cabelo do cara! Ai, meu Deus! José, José! Deus, nossa, mano, já não tá na dele. É o que ele vai fazer? Vai fazer isso mesmo. Ai, velho. Veneno. E se quiser provar de novo, fala pro nosso velho que marcou a conta.